razão da minha vida. O amor que me envolveu em suas mãos há um carinho que só sente o que crê. O maior amor do mundo não se pode comparar. É o amor do meu Jesus, mais profundo que o mar. Um amor que refrigera e perdoa o pecador. Jesus é o amor. Quando a ostra é ferida, ela produz a pérola. Assim foi o meu Jesus, produzindo seu amor na cruz. Esta pedra se espalhou no mundo e foi feita em grande dor. Conquistou os corações. Não tem preço seu valor. Palmas para essa pérola extraordinária que está aqui nesta noite.